Minhas amigas e meus amigos, como deputado federal, lutarei pela descentralização do atendimento à saúde. Trabalharei para que o governo federal invista mais recursos em saúde para consolidar a regionalização. Assim, os municípios poderão atender suas comunidades, ocorrendo uma menor demanda nos hospitais dos grandes centros. Vou defender a regulamentação do piso salarial nacional dos agentes comunitários de saúde. Federal é Rachioca. Vote 1555.